Ai, mano, hoje o dia vai ser brabíssimo. Tô de Porsche e tá chovendo. Já aquietou um pouquinho. Mas é isso, rapaziada. O Clebinho tá aqui em Londrina. Também tá o Flávio da Deboche e o Luquinhas, tá ligado? Mano, todo mundo que curte carro com som, tá ligado? Um trio goiano, mano, com som pra fora, tá aqui em Londrina hoje. Então quero muito deixar eles andar no carro hoje e ver a reação deles, tá ligado? Partiu. Mano, o Luquinha, ele é do sítio. Eu acho que ele nunca nem andou de Porsche. Então, mano, eu quero ver a reação dele, tá ligado? Mano, todo mundo. Ai, rapaziada, pra ser bem sincero com vocês, hoje aqui em casa ia ter um racha de som, tá ligado? Minha Saveiro contra a Hilux, mano, do Flávio, contra a S10 do Lucas, tá ligado? O Clebinho ia colar aqui também, o Mike 021, Miguelzinho, mano, que também tem um som trio goiano no Celtinha dele. Todo mundo com carro de som ia colar aqui em casa, mano, pra fazer o racha de som. Só que tá chovendo, mano, tá chovendo muito. Então, tipo, foi cancelado e a gente vai ver o que vamos fazer hoje. E eu quero muito esse racha, mano. Eu quero, tipo, ver qual toca mais, tá ligado? Fazer um rolezão. É, rapaziadinha, já estamos aqui na BR. Mano, esse carro é muito arisco na chuva. Você tá doido? Que é isso, mano? Mano, essa parte, mano, saiu um pipoco lá pra trás. São umas labaredas de fogo. Meu Deus. Ai, calma, aquieta. Rapaziada, estamos indo lá na garagem do Danilo lá. Mano, de verdade mesmo, chegar lá, já quero dar um banho na Porsche. Mano, toda vez o Danilo me chama pra lavar a Porsche lá, só que, velho, é uma correria, não consigo ir. E hoje que tá chovendo, eu tô indo, ele vai matar eu. Rapaziadinha, cheguei. Tudo desocupado? É aqui que vocês se encontram? Ah, eu gosto de aqui, hein? Esse cara tava falando que ia pegar até final de semana. Hã? Mano, ontem tava suavinho, chovendo ainda. Não. Ô, e o nosso rolê, mano? E aí? Vamos, vai rolar com chuva sem chuva. Vai acabar com tudo. Vai arrumar a suspensão do carro aí que tá estragado. E você viu que tem a casa do seu carro ali ou não? Então, mano, cheguei. Cheguei aqui, o Clebinho falou assim: Porsche 911. Só que aquela casa, mano, é azul bebê e ela é 911 também. Dá um zoom ali, editor. Mano, essa Porsche é daquela casa, mano. Só falta o símbolo da Porsche ali. Eu garanto. Ai, filho, e esse narguinha dele? Agora fumar. Cuidado com o teu carro, não deixei muito perto aqui, não. Por quê? Todos os carros que tem aqui ficam sem motor. O do misericórdia. Parou, eu botei o meu aqui. Entrou, parou. Só lavou aqui ontem, já parou. Eu botei o meu aqui, ré, porque se botar a carga, eles arrancam o motor. Mano, que isso? Que isso? E aí, nego, tá na boa? Faz tempo que eu não vejo você, hein? Tá sumido? Eu te ajudo. Porque mas você tá sumido da vida por aqui. Você mora aqui, cara. Eu tô sempre aqui, você não vem aqui. Mano, a primeira vez que eu tô vindo aqui. Você encontra ele na madrugada. E aí, Vi? Finou, hein? De boa? Olha. Mano, tá magrinho. O Maicola tá mudado. E aí? Você é um otário. Tá na boa? Até o eu já tá aqui. E aí? O que é? Ah, manda ali. O LF não chegou. Desce pra cá. E aí? Tá na boa? Aham. Pô, tu tava triste ontem, pô. Detox? Por quê? Aí o bicho tava triste. Tava de boa, ele falou num churrasco. Obrigado. Ah, vazou da boa. O Portuga falou que hoje uma peça é dele. Você falou que uma peça é sua. Mas eu vou te falar. Portuga pelo menos é homem.
falou, ele correu de pagar o churrasco, mas voltou. E o Matheus? Chegou jogando dinheiro pra cima que ia pagar o churrasco, cadê ele? Esse negócio de churrasco é bom, hein? Se não lá dentro, tá no modo avião, mora dentro. Olha, se rolar churrasco mesmo, eu pago uma pequenininha. Eu vou. Hoje tá propício no churrasco. Tá começando a comprar agora, não vai? Ô, louco! Opa, aí, gostei. Chorou, hein? Eu só vou. Eu nem vou pagar pra nada. Quem? Ué, Dinei? Tem que me ajudar. Dinei? Eu compro um pacote de arroz, vou fazer aquele arrozinho. Esse cara aqui é todo converseiro, mano. Mano, vou esperar o Fábio chegar, esperar todo mundo chegar. Vou ficar aqui na resenha. Daqui a pouco os meninos vão andar de Porsche. E só vamos, filho. Esse pá vai ter até o churrasquinho deles. Rapaziada, entramos dentro da Porsche uns 8, nego. Meu Deus, Porsche é pra duas pessoas mesmo, não é pra quatro, não. Não, não, ainda mais quatro do nosso tamanho, né? Do nosso jeito. Mano. Tá bem aí, Quadrinho? Ótimo. Olha. A gente tá pegando a caroninha com o Léo aqui, porque vai ter um churrasco. Segunda história, vai ser o Léo uma picanha, olha o Matheus uma picanha. E o seu é outra. E eu vou ser o churrasqueiro. Ah, vai. Eu vou ser o churrasqueiro. Ah, outra, o cinto ficou longe. Léo, alcança o cinto aí, pô. Deixa eu passar pro seu cinto. Aí, pegou o meu também? Já tá tranquilo. Vamos embora. Quer que eu vou roubar aqui também? Não. Não tem como. Vambora. Onde que é o bagulho aqui? Rapaz, não cabe nem o chifre aqui, velho. Ô! Ei! Tá apertado. Ei, Danilo! Ah, deixa eu vender do carro. Tem como você emprestar a Kombi? Na Kombi ontem tava mais de boa. Antes de passar a campana, nós fica na rua. Rapaziada, eu tô tão pertinho do banco que eu não consegui nem gravar aqui, ó. Mano, mostra como vocês estão aí. Eu tô aqui, ó. Entalado. Tá aí, né? Ó, cameraman improvisado aqui. Chama, filho. Faz coronado aí. Coronado. Ai, coronado. Ave Maria, tudo. Tá maluco? Mano, coisa boa. Eu perdi alguma coisa aqui, não sei o que que é. Agora não sei se dá pra pegar, porque tá apertado tudo aqui. Já andou tão pertinho assim, então tô lá com os amigos. Rapaz, o brisa aqui, ó. A gente tá dentro do volante. Aí, você tá com mais espaço, eu tô acelerando, tô com a perna bem curtinha. Tem dois burilão aqui atrás também. Olha, eu falei, esse papo de fazer o churrasco do nada, é só pra gente, né? Porque do jeito que a gente tá indo, pra comprar o que não vai comprar... Eu tô pensando onde é que nós vamos trazer as coisas. É direito. Como que nós vamos trazer as coisas? Bora vir à esquerda aí. Tem saco de carvão e tem picanha e tem coisa. Linguiça, pão de alho. Mas pra virar de boinha ou pra virar não, de boinha? Ah, não. Né? Sem emoção não dá, não. Só se vive uma vez. Ai, meu Deus do céu. Amigo. Vai. Nós gosta, aí, é? Aí nós vivendo no outro dia. Vai se botando. Já tô se segurando. Rapaz, olha que coisa boa. Coisa boa, rapaziada. Vamos comer um churrasqueiro. E partiu, mano. Bora. Rapaziadinha, chegamos. Todo mundo vivos? Uhul! Rapaziadinha, já passamos, mano. Pegamos três peças de picanha. Coisa boa. Isso aqui é uma delícia, filho. Pegar um franguinho também. Pãozinho de alho. E é isso, filho. Tá feita a maldade. Só faltou o gole, né? Um skin, coisa boa, de bebê. Então já tem um lá na geladeira. Tem? Tem. Ah, então vamos levar as coisas. Energético, gel de coco. Vixe Maria. Olha, eu gosto dessas coisas, hein? Só que não tá em... Tá um pouco mais da metade. Um pouco mais da metade? Ah, não, tá bom. É só um copinho, né? Olha, esse churrasquinho aí é pra matar a fome. Porque nós estávamos uns 18 homens lá, né? E eles nem almoçou. Então, só pra... Eu não quero sair depois pra comprar os bagulhos, né? Já tá aqui. 18 homens com fome. Essa carne que é boa passar, hein, velho? É, o contra. Contrinha? Que vai que, né? É melhor sobrar do que faltar. Tem 3 quilos de picanha, mas acho que uns 2 quilos de contra, acho que já dá pra todo mundo. Vai ter uns 5 quilos de carne. É, né? É, coisa boa. Eu não sei comprar carne, mano. Eu compro sempre... Eu compro só as agora também. Não, eu tenho medo de faltar, tá ligado? Então tem 18 lá? É, mano, ele tá bastante gente. Rapaz, nunca fiz churrasco pra tentar ver isso. É, eu não sei nem quem vai pegar comigo. Tá cabendo lá dentro. Até hoje eu tô na noite lá. Você que vai fazer? Não queima, hein? Não aprendeu não, depois eu vou fazer a experiência do
marcha, ele passa no próximo. Boa. De carne mal passada? Não, lá pra fora. Aí não. Vai matar o bar todo. Vai fazer carne bem passada? Não, bem passada. Alguém pediu carne bem passada, ah, tá. Ah, não, mano. Aí tá, eu entendi. Entendi. Mano, vamos pagar. Ô, gente, eu vou esperar vocês lá no carro, então. Valeu? Eu vou esperar vocês no carro. Vou pagar ali, rapaziada. Aí, ó, tá vendo? Quase ele pegou uma picanha porque ele quis sozinho. Ele quis pegar mais uma. Vai pagar? Beleza, beleza. Eu fiquei na cabeça dele, mano. Nossa, pega mais uma picanha. Pega... R$500 vai dar. Rapaziadinha, chegamos já. E vai ter bagunça, hein? Moço do céu. Vai, vai, ó, você não avisa. Minha coluna, mano, eu ia dar uma rodada com a Porsche pros meninos ver. É desse lado aqui, ó. Aí, aí, boa. Mano, ia dar uma rodada com a Porsche, só que o quase falou bem na hora ali. A polícia, a polícia, a polícia, a polícia ali. Eu falei, vixe! Foi legal passando? Mano, que barulho louco, velho. Depois você vai dar uma volta. Mano, uhum. Aqui. Deixa eu pegar, deixa eu pegar. Vou pegar isso aqui, ó. Ô, oh, quase pagou umas 4 picanhas pra nós, hein? Coisa boa. É isso que eu tô falando. Mano, churrasco de picanha, já viram isso aqui? Onde que eu... Cadê? Vocês nem ligou a churrasqueira, nada? Você foi... Ah, tá. Isso, né? Foi, voltou e vocês estão aí. Mano, eu fiz um lado de encontro com eles, deu uma andada acelerando, foi da hora. Curtiu, né, o carro? Da hora pra caralho. Na moral mesmo? Louco demais, você é doido. Fortinho, né? Fortinho? Tá amarrado? Que é? Deixa eu ver as coisas aqui atrás. Mano, primeira vez que você tá conhecendo. Aí tem galinha aqui também, sabia? Né? Churrasqueira? Pra comer? Olha lá, duas galinhas. E aí, fi? Vamos comer? Um mesmo? Uhum, gostoso. Não, é que enfim, o Portuga e o... Olha isso aqui. Pô, louco, marmoreiro 12, hein? Então, agora tem que pegar o pico do Danilo pra ele pagar uma picanha ali, hein? Ô, Danilo, cadê o Danilo? Correu. Ih, já correu. Cara. Ô, Dê, aí ficou fácil, hein? Aí ficou fácil, hein? Melhor que ficar soprando, né? Com certeza, esperar acender o fogo. Ó, o fogo já tá aí? Já tá pronto. Um arzinho. Deles. Aí, rapaziadinha. Mano. Chuvinha gostosa, amigo. Fazendo a sobrancelha. Ó. E aí, Ney? O que você achou do carro? Tá bom? Você achou do carro? Você é louco. Eu não gostei muito da boca. Cabelo aqui, dá um... calma aí, pessoal. Dá uma ajeitada. Se fazer isso aí no... Se fazer isso aí no meu cabelo, voa tudo no meu cabelinho. Hein? O carro é top, o motorista que tá doido. A tocada do motorista é agressiva. Mano, a gente deu umas rodadinhas, legal, hein? Olha, que feio. Ui, mano, choveu, deu uma voltinha. A lombriga chega a coça. Mano, é legal, hein? Agora vamos fazer essas carninhas. E marcha, filho. Rapaziadinha, chegou o grande momento. Pra aquele cara dirigir meu carro. Na chuva. Ó, você vai devagar, meu filho, devagar. Ah. Eu pego um pé assim no acelerador e o outro assim. Ah, pronto. Não faz isso. Meu Deus. Mano, ó. Mano, tá eu tava vendo você vindo. Você acelerava, ela jogava tudo. Mas... Mano. Eu quero saber daquela roda ali. Ah, mas o pé tá rápido, pô. Não, você, tá, você vai de boinha, né? Vou. Vai, pô. Andada pra Ferrari, só de lado. Olha, olha, olha. No máximo a 20. A 20? É, 120. 120. Luquinha, vai andar? Primeira vez andando, mano. Fica andando, tá? Olha, você vai andar a primeira vez indo com o Clevinho, olha que coisa boa. Ai, rapaziada. Olha atrás aí. Eu não conheço essa via. A Porsche que paga, esse é coração de mãe. Sempre cabe mais um, ó. Agora já tem mais dois. Mano, tá dando rolê. Tá bom que rebou, velho. Não é porque ele chegou pra frente sozinho, mas eu vou voltar ele pra trás. Volta pra frente, porque meu joelho não sai. Rapaziada, tamo lotando a porta. Ô, desenrola. Rapaziada, nós saímos de lounge, né? Deixar a picanha fazendo. Aí eu vim mostrar a oficina pra eles, aqui a do Eric e do Renato aqui. Onde que os carros tá tudo aqui. Aí veio todo mundo conhecer. Gostou lá? Mano, top, hein? Legal os carros, né? Os meninos não conheciam. Fazer um tour, né? Agora vamos, filho. Acelera a marcha. Devagar e sempre, amém. Se você chegar aí, já tá comigo. Tudinho. Então você vai ter que acelerar, hein? Não! Não, fala, eu nem tô com tanta fome. Não, eu tô suave. Tô suave.
desse lado aqui, parece que eu fico com medo. Né? É diferente do lado do passageiro. O legal é mais ali no meio, ali, Levinho, ó. Aí que é mais legal. Não! Mano, se você for ali, meu amigo. E aqui, qual que é o caminho mesmo? Vai reto aí, fica mais bonito, mais gostoso. Pode ir, pode ir. Eu pensei que você ia lá no mato. Juro que você falou, vai ali na terra. Gente, ó, tamo indo. É pra pegar a BR. É, pega ali na voltinha, mas... Uma voltinha decente, né? É, ué. Uma voltinha de respeito. Chama, filho. Chama. Não acelera, filho. Ficou forte antes de você ter andado ainda. E você também não, né? Tudo que dá, tá, meu Deus. Olha o sorriso do menino. Isso aqui é bom demais, mano. É muito bom. Tô vendendo, quer comprar? Quero, já vou pegar esse pé de um cheque. Adoro esse cheque. Tem amarelo aqui com som. Tem um monte de coisa. Tu gosta de bicho, tem um arara na arara, não? Eu gosto de bicho. Tem ararinha, mano, vou falar uma coisa pra você. Eu gosto de todas essas coisas que tem som, que é... Você passar uns carros pra mim e ficar com essa aí. Pois é, não, passar a Maroc pra tu e essa era. E essa o resto aí? No check-in. O resto no check-in. Resto no check-in. Coisa boa, né? Coisa boa. Quero saber quanto que vale, quero saber quantas veio pra ela. Exatamente. É quantas de quantas, é entendeu? Quantas de quanto? Ó, dá pra fazer 2,5 milhão. No... Não tem como fazer umas 20, ser... não, 24. De meio milhão dá bom? Tá bom, de meio milhão, né? Meio milhão pra fazer. Aí tu vai ter que ir em Brasília buscar de volta no primeiro mês. Os primeiros 30 dias você já vai buscar. Tu vai alugar o carro então. Parcela em atraso. Ah, dá um vídeo legal já. Busquei a Porsche. Não, não gostei. Tomei minha Porsche de volta do Clebinho. Motivo, falta de pagamento. Motivo, me deu um calote. Ai, mano. Isso é pista, hein? Demais. Ai, eu só ando assim quando é eu? Tá, pega! Mano! Valeu, cara, sempre 20, ó. Olha aqui no painel, tá 20. Aham, e sempre, né? Mano, a arrancada dela é muito, mano. Menino do céu! Eu não tô me aguentando, eu tô atrás da câmera assim, ó. Eu acho que minha reação é melhor que a sua. Porque você tá assim, ó. Eu tô assim, meu Deus do céu, vai abençoando todos. Vai Jesus na frente, tá indo atrás. Meu Deus, vai abençoando todos. Vai os meninos lá atrás seguindo a gente. O que esses idiotas estão fazendo? Onde que eles estão indo? Os meninos estão seguindo nós. Ah. Verdade. O Nivus tá, a Hilux tadinha. Acho que tá de soca, ele tá de peso. Não anda, não vai andar. Deu uma acalmada nos ânimos? Agora eu. Agora tá gostando, agora tá gostosinho. Agora eu tô no modo passeio. Agora eu tô no modo. Ainda tava testando o carro. E aí, quer levar? Não. Tentei vender a Porsche nesse vídeo no Eu não aguento embora. Mano. Nós já tentou comprar a Kombi dele. Tá vindo querendo levar a série. Mas ele tá querendo levar tudo embora. Nossa, um fiadinho. Fiado? É. Tipo. Mas ia tá chegando. É aqui, ó. Beleza. Ó, ó que coisa boa. Vai tá do outro lado da pista e ele avisa em cima da hora. Ficou acostumado, ó, né? É aqui, ó. Mano, será que em duas? Tá? Em três. Um pouco mais. Um pouco mais. Se o C, que é o C, não tá tendo. Ixi, morreu pra nós. Mano. Olha, fala uma coisa pra você, o quanto o cara mais tem dinheiro, mais ele gosta de fiado, mais ele quer pagar depois. Pagar depois é bom, né, velho? É bom demais, você leva embora, depois você vai ter que pagar, né? Mas já tá com você. Aí parece que você ganhou de graça. É tipo isso. Mano, deu um rolezinho. O que você achou, né, da Porsche? Mano, até agora eu tô bem choque aqui, o trem é louco, viu? É forte, né, mano? Meu amigo, mano, nunca tinha andado. Não? Depois você anda aqui na frente, mano. Que aí depois eu vou dar um rolezinho, você ainda vai fazer umas tapaiadas. Misericórdia. Você não sabe quem que tá mexendo. Você não sabe o problema que você tá se metendo. Tá uma treta antiga aí. Ixi, tá legal, hein? Top. Ah, rapaziada, vamos chegar lá então, comer uma carninha. E é isso, mano, porque esse rolê aqui foi brabíssimo. Foi da hora, trocamos várias ideias. Certo. Saímos pra comprar as coisas pra comer, aceleramos o carro, passamos na oficina, os moleques viram. Então, mano, estamos só dando um rolezinho.
Eu tô gravando tudo pra vocês. Então deixa o like aí, seus vagabundo. Ah, cheguei. É, velho. Eu cheguei, até esqueci. Eu ia me acelerando. Coloca lá, ó. Naquele poste lá, que tem um tempinho que fica amontoado, tá ligado? Vai ficar retinho. Como assim amontoado? Ah, tipo, a gente tem parado errado de carro. Ah, entendi. Vou pagar aqui na mão da via, certo? Aqui os bichos da multa, se tiver na contra mão da via. Aqui na via, mas... Não. Coisa boa? Top 10. Top 10. Vou levar, vou embrulhar. Ah, você desligou o carro, você vai apertar ele. Apertou você. Ah, por isso você não desligou aquele dia. Não, não dá pra desligar com o pessoal atrás. Vai, ele não voltou não. E agora tem que puxar pra frente. Mano, desliga. Você desliga o carro, rapaziada. Aí o banco vai pra trás pra pessoa que tá dirigindo poder sair. E aí, fi? Mano do céu. Tá preso? Mano, deu boa? Que carro cabuloso. Curtiu? Nossa, curti demais. Da hora demais, não, mano. Fecha a porta pra mim? Gostou? Quer levar? Querendo é poder. E aí, esse negócio rolou ou não rolou? Rolou, já foi duas. Já foi duas? Duas, você sumiu. Mano, deixa o Clebinho andar com o carro, gostou, hein? Aqui não ia gostar. Quer deixar uma semana comigo? Eu ia adorar. Olha isso aqui, pega aí, pega aí. Bom demais. Come, Dinei, come porque... É bom. Coisa boa. Tá bom, rapaziada. É isso, mano. Vou deixar esse vídeo por aqui. Vou comer a carninha agora com o moleque. Se gostou desse vídeo, mano, deixa o likezão. E é nóis, mano. Valeu, falou.